Atos capítulo 2. Acts chapter 2. Atos 2. We may know that scripture by heart. Talvez conheçamos essa passagem de memória. Amen. Em verse 1 to 4. Versículos 1 a 4. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. Quando chegou o dia de Pentecoste, todos estavam reunidos no mesmo lugar. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. E de repente veio do céu um som como o de um vento impetuoso e encheu toda a casa onde estavam assentados. Then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. E viram línguas repartidas como as de fogo, as quais pousaram sobre cada um deles. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. E todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amém. I always wondered. Eu sempre fiquei preocupado e perguntei why, a mim mesmo. Before the fire came, antes que o fogo viesse, it says came a mighty rushing wind. A Bíblia diz que veio um vento forte e impetuoso. First, a mighty rushing wind. Primeiro, um vento impetuoso. And then the flames of fire from heaven. E daí as chamas de fogo descendo do céu. I think I know why the wind had to come first. Eu acho que sei porque o vento deveria vir primeiro. The wind of the Holy Spirit blew first. O vento do Espírito Santo soprou primeiro. To get rid of all the ash in the heart, the fireplace. Para limpar todas as cinzas do coração e da lareira do coração. Come on, praise him. Glorifique a ele. Praise the name of Jesus. Glorifique a ele. Lord, let your fire fall right now. Senhor, derrama o teu fogo agora. On every man and every woman. Sobre todo homem e toda mulher. Every boy and every girl. Todo menino e toda menina. Liberte do câncer. Be healed from paralysis. Liberta da paralisia. Be healed from pain. Seja liberto da dor. You shall not die before your time. Você não morrerá antes do tempo determinado por Deus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Come on, shout hallelujah. Glorifique ao Senhor e diga aleluia. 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 Lord, I thank you that you will go now here and touch each and every. Vai, Senhor, tocando. Vai, Senhor, tocando. Vai, Senhor, tocando. In the mighty name of Jesus. Toque no nome de Jesus. Amen. Amém.